Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, manos. É o seguinte, o pessoal da Gala Games me convidou para jogar Spider Tanks. Aí quando eu vi que era um jogo desses P2E, né, o Play to Earn, eu fiz, não vou jogar não. Os caras, não, mano, mas não é essa pegada, é um jogo, mano, bom, da hora. Eu falei, mano, como assim? Eu fui dar uma olhada e é real! E eu fiquei muito feliz, porque de fato eu conheci vários projetos. Eu acho que no final das contas a gente vai ter um projeto de games que vai rolar com essa vibe de play to earn e tudo mais. Mas eu sempre senti saudade de jogos bons, de jogos trabalhados, de jogos legais, jogos competitivos. E o Spider Tanks, ele tem essa pegada. Tanto que eu não tive que ficar configurando carteira, não tive que fazer nada. Eu criei uma conta, baixei o jogo e já estou jogando. E ele é bem legal. Ele tem de fato fatores aí de play to earn, de blockchain, né? Mas por base é um bom jogo, né? E eles têm vários projetos legais, como um jogo de Walking Dead, mano, tem várias coisas legais rolando, e eu achei bem maneiro, teve um campeonato já de Spider Tanks, então assim, achei muito massa, e por isso que eu queria trazer pra vocês, porque eu acho que é um assunto que a gente vai vir e mexe, acabar vindo, eu acho que é um belíssimo jogo pra ser o meu primeiro jogo nesse estilo, porque é um jogo muito legal, mano, eu joguei horrores essa madrugada, e eu vou mostrar aqui o básico do jogo pra vocês, eu não sou muito bom, tá, mas eu vou ensinar o básico aqui pra vocês, porque tem várias mecânicas que eu demorei muito pra pegar, porque a princípio quando você vai jogar, todos os seus tanques, né, eles são randômicos, né, então você começa com um tanque do zero toda a partida e tem uma grande curva de aprendizado pra passar aí com o game, que está sendo bem divertida, né? Eu comecei aqui, mano, e eu não vou nem mexer na garagem ainda, depois eu vou mostrar pra vocês como funciona a customização, porque eu tô com medo de clicar na garagem e mudar meu carro, mas eu tava doido pra testar esse carro aqui, mano, esse tanque, né? Então eu vou jogar no shooting range aqui só pra gente dar uma testada, mas depois que eu sair, aí eu acho que ele já vai me dar um Spider Tank novo, né? Então você vai sempre, antes de toda a partida, montar o seu Spider Tank e você vai cair em alguma partida. O jogo tem esse visual bem legal, ele é de graça, ele é leve, ele funciona em qualquer PC. E, cara, você escolhe duas partes do tanque, né? Então a parte inferior, a base, que vocês podem ver que eu sou esse carro estilosíssimo, e a parte superior, que é a nossa arma. E, no caso, eu tô com a arma... Putz, mano, eu já joguei com os caras com essa arma aqui, ela é muito boa, mano. Então você tem vários fatores, né? Eu vou mostrar a partida já pra vocês, mas então você tem que olhar, por exemplo, a vida, né? A barra verde é a vida do seu tanque. O roxo é tipo a sua energia, né? Então são as habilidades que você usa. Você tem aqui embaixo sempre também, isso é fixo, você escolhe as habilidades que você vai colocar no seu veículo, né? A habilidade 1 é a arma que tá na parte superior dele. A 2 é um item, por exemplo, um deployable. Eu tenho esse cannon turret, que é bem legal, e eu posso soltar várias delas, né? Então, vocês vão ver quando o cara passar aqui agora, ó, vai tomar de todo lado, ó. Vai tentando fugir pra pegar a curinha. E você tem, eu tenho também esse dronezinho de cura aqui, que ele vai me curando sempre. Ai, que legal, por que eu tenho um garage aqui? Eu consigo... Ai, a gente consegue entrar na garagem direto, pô, que maneiro, cara. E aqui tem todas as variâncias de... então eu tenho uma personalização completa, eu não sabia que tinha essa garagem aqui não. Então você pode escolher, aqui foi perfeito, mano, cheguei no lugar que eu queria. A gente tem então aqui as partes inferiores, como vocês podem ver. Cada uma delas tem as suas próprias características ali naquela outra barrinha no canto direito, né? Então, por exemplo, eu vou escolher o corpinho aqui da galinha, né? O chicken. Então o chicken level 0, ele tem 715 de speed. Vamos ver agora um legalzinho aqui, ó, a aboburinha. A aboburinha tem 737, né? Então você consegue ir montando, né, a parte inferior do seu... Eu vou montar a galinhazinha, que eu gostei. Você consegue montar a parte inferior e a parte superior também. Então eu tenho aí os níveis do radinho, né? Então que é essa arma do rádio. Mas eu tenho outras armas que vão se comportar de maneira completamente diferente, né? Além de poder sempre escolher todas as habilidades. Essas duas partes aqui você sempre vai ter três randômicas, mas as partes de habilidades são sempre fixas. Então você pode muito aprender qual que é a habilidade que você gosta mais e utilizá-la. Inclusive, eu não gostei tanto do drone, eu prefiro a área de cura aqui, né? E além de tudo, tem sempre um propzinho pra você decorar o seu tanque, né? Então, ó, já é completamente diferente, eu já tô com outra arma agora, ó, tá vendo, ó? E, cara, é uma arma legal, agora ela dá dano em área e tudo mais. As partidas são 3v3, então você precisa sincronizar com o seu time. Como vocês podem ver, a cada um tiro eu zero a minha barra roxa, né? Então, movimentação, posicionamento, tudo isso é muito importante na hora da partida, certo? E aqui ele já tá me dando, por exemplo, aqui, ó, um robô até aliado pra eu poder testar a minha cura nele, ó. Tá vendo, ó? Então você pode montar aí e entender qual que é o seu, quais são os seus tanques preferidos,
certo? Aqui então a gente tem a parte de treinos, muito legal, vale a pena entrar aqui só pra dar uma boa estudada e entender bem a parada. Mas a hora que o jogo, filho, começa, o bagulho é louco. Mas vamos lá, eu vou dar um leave aqui, ele vai dar um carregar nos meus itens. Se você clicar em garagem, como vocês podem ver, de fato mudou o meu tanque, né? E aí é isso, então eu tenho esses três tanques aqui pra testar, né? Então a gente tem o Trax, que tem bastante armadura e speed de 594, 638,800 e 9240,616. Cara, o que tá me parecendo melhor por enquanto é esse aqui. Ele não é dos mais rápidos que eu tenho, o Maul, mas ele tem uma boa armadura que vai me ajudar. E aí eu posso escolher qual canhão que eu vou usar. Eu tenho um Lava Launcher, uma Repair Gun, e eu tenho o Fire Artillery. Eu acho que eu vou usar o Fire Artillery. Beleza. A gente pode escolher as habilidades, né? Então eu já vou manter aquela ali, mas a minha habilidade secundária eu vou manter a área de cura, porque eu acho um pouquinho mais legal. Eu não tenho prop, e a gente ainda pode mudar a cor também. Vou colocar essa cor aqui, ela fica bem bonita. E vamos pra partida. Ele vai fazer um matchmaking bem rapidinho. Você ganha suas vitórias, né? Toda vitória gera um victory point. Esses victory points também resetam e viram aí... É pra você nivelar, ranquear e tudo mais, né? Ter um MMRzinho na partida. Vamos de jogo, manos. Vamos ver qual que é a partida. Olha, ontem eu joguei algumas... Eu ganhei algumas e perdi algumas muitas, tá? Eu ganhei algumas poucas e perdi algumas muitas. Tem uns caras que já são muito bons no game, tá? Mas vale a pena você dar uma testadinha aí, como eu falei, é de graça e é bem fácil de configurar. O link vai estar no topo da descrição pra você entrar e jogar. E eu também vou deixar o link do Discord do Spider Tanks da Gala Games pra você poder entrar lá, se juntar à comunidade. Você pode montar o seu time, né? Então aqui no cantinho inferior vocês veem que tem Create Party, Social, porque você pode se juntar a outros jogadores no Spider Tanks e montar o seu time e ir pro competitivo. Porque a ideia do jogo é isso. A ideia do jogo é a competição, é a porradaria e, pô, isso é massa pra caramba, né? Quando achar a partida, eu volto. Beleza, manos, temos um TDM. Todas que eu ganhei foi TDM. Tá tudo parecendo que vai dar sorte hoje. Aqui tem o pessoal que tá participando, né? Com seus battle ratings e tal. Eu estou no time aqui de cima. Cara... vai ser difícil, não vai ser fácil, mas vamos que a partida vai ser boa, certo? É um TDM, ou seja, quem matar... Nossa, ainda bem, mas tem um jogo que você tem que pegar umas galinhas e depositar elas num tanque, né? Então, tipo, você fica correndo pelo mapa, tretando, pegando essas galinhas de ouro e colocando elas no... Mano, eu perdi todas. Perdi absolutamente todas, mas vamos lá. Eu quero aproveitar que eu tenho range, tá ligado? Nossa, os caras são bons pra caramba, velho. Então eu vou aproveitar que eu tenho range, eu vou manter a distância, porque eu não quero morrer, eu não quero entregar kill fácil pros caras. Eu já vou ter meu primeiro tanque pra soltar. Ai, fui atacado. Não! Vou mamar. Pô, mano, eu montei... Pior que eu montei um tanque ruim, hein? Montei um tanque ruim pra TDM, velho. Putz. E eu tomei a primeira kill dos caras aí, mas vamos lá. Vou tentar dominar o meio da arena aqui. Quando eu acerto... Nossa, moleque, mas dei um tiraço na cabeça! Eu vou mandar um... Mano, se encar com seu time e lançar umas duas ou três turretas dessa é muito bom, mano. Tá, agora que eu me liguei que o meu negócio dá dano em área, tá ligado? Nossa, a gente tem um amigo doidaço ali, velho. Ele é doidão, ele é loucão, ele é loucão. Eu tenho que dar uns predict muito bom, mano. Por incrível que pareça, tá rolando, velho. Meu time tá levando essa aqui. Não, não vai na loucura, velho. Meu Deus, os caras são doidos, mano. Essa é a primeira vez que eu uso esse canhão aqui de lava. Beleza, matei mais um, peguei mais uma kill, 5x3. Partidaça, velho. Ai. Ai. Dei uma curinha aqui. Eu preciso destruir as turrets bem rápido. Aí ele tá roubando nossa cura. Ele pode? Não sabia que ele podia. Ele não pode. 6x4, velho. Mano, se meu time jogar junto, a gente vai se dar bem, mano. Mas é que a gente precisa... Eu preciso acertar, mano. E pior que eu não tenho um range muito legal. Mandei uma turret no caminho. Ela vai começar a cornetar ali também. É isso. Apanhei muito. Ai, 6x6, velho. Tô tentando jogar mais safe, mano. Porque o meu dano em área, ele é... Ai, vai, minha cannon turret pode matar o cara ali. Ah, mas meu time tá doidaço, mané. Matou muito, mano.
Acalmou. Tem que saber jogar com as curinhas também, né? As curas do mapa, elas são muito boas. Eu vou circular por cima, mano. Cara, 7x7, cada kill conta muito. Boa, time. 8x7, 30 segundos, mano. Cara, toda a partida é muito apertada. Não! Eu não acredito que eu tomei essa snipada, mano. 17 segundos, 8x8. Vai, time. Uma killzinha. A gente tá todo mundo rilado, mano. A gente precisa pegar essa uma kill. Um doidaço do meu time foi pra lá. Qual foi, doidão? Qual foi, doidão? Não, time. Nossa, velho! Aquele cara foi louco, mas foi bom. GG. É isso, mano. É difícil. É competitivo. É Spider-Tanks, mano. Ganhamos, né? Se você vê algum problema, você tem sempre o botãozinho de denúncia aqui. O pessoal da Gala Games está sempre de olho. Não fui muito bem, não. Fiz 3 kills, mas fui, pô, fui o do meio. Fui do meio. O MVP foi o GTK aqui. Bom demais. O maluco foi bom demais. Mano, acabou a partida, a gente volta pro menu, né? Você abre a sua garagem e você vai ter novas peças pra usar. Então agora eu tenho o polvo, eu tenho o Junker e eu tenho o Bandit, né? O Bandit aí é o que tem mais velocidade, né? Então você pode fazer a sua build pensando, ah, não, quero mais velocidade e quero, deixa eu ver, algum que... Range 26, range 24, range 12. Então esse aqui tem um range muito curto, esse aqui tem um range longão. Então, pô, isso aqui é um rifle de sniper de longa distância. Então eu posso fazer um personagem rápido e com habilidades de longa distância. Vamos mais uma partidinha, vamos ver o que a gente acha. Eu adoraria achar mais um TDM, mas agora vai ser caça às galinhas, eu tenho certeza, mano. Tenho certeza. Vamos pra mais uma partidinha, segura. Beleza, mano, mais uma partidinha. Ah, é um Rose the Flag, mano. Aí, ó, Rose the Flag. Eu não joguei Rose the Flag. Eu joguei Galinha em TDM ontem. Interessante. Mas vamos ver, porque eu tô com um personagem... Com um tanque sniper, né? Eu fiz um tanque sniper na torcida de cair num TDM aí e não cair, né? Caraca, o tanque desse Stone Pipe é animal, mano. Que tanque bonito. Bom, beleza. Ah, mano, acho que eu já joguei com essa arma sim. Deixa eu ter certeza. Ah, mas tem... Ah, a flag é uma galinha. Tá... Nossa, é um reload bem lento mesmo, né? Ele falava lá que era um reload meio lento, mas, mano, eu machuco muito, tá ligado? Então, assim, ó, boa. Talvez eu consiga... Caraca, eu comecei a ficar desesperado ali porque eu queria jogar minha turret. Ah, não, time! Ah, meu time me largou, velho. Ah, mas a gente tá com a bandeira, tudo bem. Ah, joguei sim, Protect the Flag. Uma pessoa fica com a bandeira e as outras têm que proteger esse um, tá ligado? É isso. Eu não tô acertando a turret do cara. Boa, beleza. Eles vão tentar abrir pela direita. Mas é bom que o cara da bandeira também pode se defender, né? Ai, nossa, mas deu uma snipada agora. Tá, eu queria a curinha. Eu vou pegar a curinha que tá aqui. Ai, caraca. Sniper, estão tentando botar uma pressão. Cara, na partida que eu fiz, quem faz tipo 100 e pouquinhos pontos já praticamente tá de win, porque eu acho que o tempo não vai rolar pra pessoa ficar segurando. Ih, eles recuperaram a bandeira, tá? Agora a gente precisa ser agressivo, isso é um problema, porque o meu tanque não é um tanque agressivo, né? Mas vamos pra cima dos caras, né? Não vai ter muita opção, não. Tomei da minha área pra caramba. Esse de choque aqui é muito bom, bicho. Porque você consegue recarregar ele, ele é grandão. E ele dá muito dano em área, tá ligado? Ele passa varrendo os malucos. Cara, na real a gente precisa recuperar essa bandeira uma vez, velho. Porque a gente começou bem a partida. Por cima não vai ter como, por causa daquilo ali. Detecção. Já que eu tô errando muitas snipadas, mano. Nossa, velho. Pior que eu não mandei bem, mano. Porque o que eu tentei fazer? Eu tentei fazer um tanque rápido e sniper. Só que é uma partida que o tanque, né? O tanque com defesa, ele funciona melhor. Vai, pressão. Vou pegar a cura. Ai, eu queria pegar aquela cura, velho. Só que o meu amigo ali tinha que ter ido comigo, mano. Os caras vão virar. A gente precisa botar uma pressão zaça neles, mano. Não adianta jogar muito safe, não, porque não tem problema morrer aqui nesse mapa, entendeu? Agora lascou, mano. E aí meu time tá caindo numa zona que não pode cair, mano.
Cara, eu dou muito dano, né? É muito legal porque meu tipo de fato machuca muito, assim, os caras, mas... É bem difícil de acertar, mano. Ai, caraca, toda hora esse cara das plantas... Nossa, maluco, muito pouca vida, mano. Perdemos. É, agora eu acho... Eu não... Bom, acho que talvez... Bom, parece que dá pra virar assim, mano. Nossa, mas agora os caras pegaram nós, hein, mano. Vou jogar a turret aqui. Perdemos, perdemos. Deu não, deu não, deu não. Os caras foram muito melhor, mano. Então é assim, mano. Agora a gente vai voltar pro lobby. Ganhei uma, perdi uma. Tá bom, tô no lucro. A gente vai voltar pro lobby, outro tanque. E assim vai. Competitivo, difícil, divertido. Eu acho realmente que a gente vai começar a ver muitos jogos com algumas coisas de pay to earn, né? De background. Mas com uma jogabilidade legal, com uma jogabilidade diferente. Esse jogo ele é bem simples, mas ele é legal porque ele roda em qualquer PC. Então, se você quiser jogar, o link vai estar aí no topo da descrição. Muito obrigado, Gala Games, por esse apoio. Eu espero que vocês tenham gostado. Se sim, deixa o seu like, deixa um comentário aí. Muito obrigado, tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis e tchau.